ministra, eu disse ao senhor, quebrando o protocolo, que a mulher sumatogrossense é determinada e por isso o senhor está aqui, porque foram duas mulheres à frente para esse fórum. Eu queria reforçar o pedido, eu sou de Ponta Porã, minha família fundou Ponta Porã, eu queria reforçar o pedido da construção de uma polícia para a Delegacia Federal em Ponta Porã. Uma delegacia. Essa cidade foi fundada pela minha família e eu creio que Ponta Porã tem que sair das manchetes como uma cidade de crime. O SUS tem esperança para o combate ao crime organizado. Porque o crime organizado, ele não pode ser combatido só com sensibilidade. Ele tem que ser combatido como ele se coloca, como uma empresa. Hoje, o PCC se determina até com filiais. Como se combate, então? Como se derruba uma empresa? Atacando o seu produto, a circulação do seu produto, atacando a sua mão de obra, atacando a sua economia. Então, eu acredito que o SUS veio para isso. Por isso, eu peço também, excelência, que seja construído esse laboratório aqui em Mato Grosso do Sul com urgência, porque nós não podemos esperar que Mato Grosso do Sul se transforme num narco-estado. Ou que aconteça o que aconteceu na Venezuela, que uma associação criminosa com o PCC aqui se transforme uma organização institucionalizada ou um partido político. Ou a gente planta tâmaras, ou a gente vai plantar e regar espinho na nossa própria carne. É o que eu peço. A construção da Delegacia de Polícia em Ponta Porã e a urgência na construção desse laboratório dos moldes do Ceará aqui no Mato Grosso do Sul. Vieram, aqui já tínhamos os indígenas, né, os autóctonos que aqui viviam, mas fazem parte, fizeram parte da nossa nação, todos aqueles que vieram da Europa, na primeira leva portuguesa, mas em seguida espanhóis, italianos, russos, armênios, né, e tantos outros mais fazem parte da nossa nacionalidade. E vieram também os afrodescendentes, que fizeram parte e ajudaram a construir o nosso país. Então, e o Brasil é signatário de todos os acordos, de todos os tratados que dizem respeito à atenção, né, à recepção e o apoio àqueles que nos procuram e que são países irmãos. Nós temos vivido uma crise que eu tenho participado muito dela exatamente lá em Roraima, que é o caso dos venezuelanos, mas é dos irmãos venezuelanos que vivem uma situação muito difícil na sua pátria. E o presidente da República entendeu de que o problema era em Roraima, mas era uma questão nacional. Ou seja, fisicamente, a questão estava sob uma opressão em Pacaraima, em Boa Vista, mas a questão era nacional, pelos compromissos que o Brasil tem. Então, eu vou levar isso aqui e vou despachar no mais alto nível e ver o que é possível e como nós podemos contribuir, não só no âmbito do Ministério, mas também do demais inteiro do governo. E responder, mas vamos ver o que a gente vai poder, mas tenho certeza que você vai ter uma resposta. Tá certo? Não por isso que expõe. Né? Um abraço. Meu nome é Angela Fernandes, eu sou vice-presidente da Associação Mães da Fronteira. Eu e a presidente ali, né, tivemos nossos filhos assassinados, vítimas de latrocínio, em 2012. A partir daí, nós resolvemos criar a associação, porque nós entendemos que os responsáveis últimos pela morte dos meninos, entre várias questões, a falta de segurança na fronteira, que o carro seria comprado por três crimes de cocaína na Bolívia, que regulariza carros roubados no Brasil. Então, é um problema complexo. Em 2013, nós estivemos em Brasília, entregamos uma cópia do ofício, que eu vou entregar para o senhor também. Entregamos para o ministro da Justiça na época e para o
vice-presidente Michel Temer, na época, que sabe em exercício, sugerindo várias questões. Na minha surpresa, em Neremia, eu tive uma entrevista do senhor, várias dessas sugestões foram citadas como medidas que serão tomadas, e coincidentemente. E eu fiquei muito contente. E o problema maior nosso é que muda o governo, muda tudo. Então, o que a sociedade civil pode fazer, o que nós podemos fazer para que nós não fiquemos à mercê dos humores dos governantes? Eu chamo todos os pais e mães que estão aqui presentes para tomar consciência que, se a sociedade não tomar frente dessas questões e não tomar para si esses problemas, nós não teremos solução. Então, por que o governo não faz políticas de educação como foi feito com relação ao cigarro? Quando a gente sai do Brasil, uma das coisas que mais nos surpreende é como as pessoas fumam. E a gente não vê mais isso aqui. É uma evolução do nosso país inteiro, mas existiu uma política de conscientização da população. Então, a população também precisaria ser conscientizada quanto à importância da segurança, porque não há quadro policial possível para conter a criminalidade no nível que está. Enquanto nós nos degradamos entre nós e eles, aqui na sociedade civil, o crime organizado está cada vez mais organizado. Então, nós precisamos discutir, e como disse o senhor, precisamos sim olhar nos olhos desse problema. E eu acho que a questão é declarar guerra ao tráfico internacional. Porque, como a legislação penal funciona hoje, é impossível fazer prevenção, reabilitação. Declarando guerra ao tráfico internacional, nós teremos condições de tratar penalmente, de uma maneira mais eficaz, a questão dos traficantes. Então, a minha pergunta é por que o governo não faz políticas de conscientização da população, para que todos sejam, sim, um agente de segurança também? E por que esse sistema que o senhor criou agora, que eu fiquei muito feliz que o senhor anunciou, por que ele não fazem parte dele também pessoas da sociedade civil? Porque nós não podemos ficar em defesa do governantes. Então, tem que ter uma parte da sociedade totalmente fora de que não tenha, que não receba salário da ali, nada. Pessoas que realmente estão incluídas da causa. Por quê que vocês não colocam? Na verdade, eu nem espero que o senhor responda, é mais uma sugestão mesmo. Mas eu quero agradecer ao senador Pedro Chaves, que sempre nos recebe. E deu a frente para a frente de segurança pública, que era um dos nossos pedidos. Eu vou entregar para o senhor, então, a cópia do ofício que eu entreguei em 2013 e um poder para a nossa atuação. Muito obrigada. Neste momento, sim ou não, por uma questão de responsabilidade.
Se digo sim, sem ter base e sem ter recursos suficientes, eu estaria exatamente incorrendo num erro que, infelizmente, muitos incorrem, que é de procurar atender o desejo legítimo e justo de quem faz a petição, mas ao mesmo tempo sem ter observadores das condições para atender. Eu vou contar uma historinha para vocês. Pernambucano sempre conta uma história. Certa feita, eu era deputado federal e um mercado, não sei se aqui tem instituto de mercado público, etc. Muito bem, mercado. Do bairro de Areias, o teto tinha caído. Só que o mercado em questão era um mercado privado. De muitos anos, muito antigo, o mercado privado. Quando eu cheguei lá, aqueles que eram locatários, eles estavam em tendas no meio da rua, numa situação extremamente precária. Quando eu cheguei lá, e comecei a visitar, uma das senhoras, quando eu cheguei em uma daquelas locatárias que estava muito precariamente do lado de fora, ela então falou assim para mim: pronto, chegou a solução. Eu já comecei a ficar meio constrangido. Chegou a solução. Aí o cara me falou: diga ao prefeito que ele tem que refazer esse teto, que nós precisamos de ganhar dinheiro para manter nossa família. Aí eu disse: senhora, desculpe, mas o mercado é privado. Apesar de ser muito antigo, mas ele é privado. Então eu não tenho como simplesmente levar o prefeito. Eu tenho que conversar com ele e ver o que ele diz. Ela olhou para minha cara, achou meio estranha a minha resposta, disse: mas eu pago o IPTU. Eu digo: olha, todos pagam o seu IPTU. Todos nós pagamos o IPTU. Mas não é para pagar IPTU que a prefeitura, não sei, pode ser que tenha orçamento para poder resolver o problema aqui. Eu espero que tenha, vamos peticionar, mas eu não posso afirmar isso. Nesse instante, essa senhora começou a chorar. Isso, imagina o constrangimento, você chega para procurar ajudar e leva aquela pessoa que está vivendo uma dificuldade tão grande, ela chora. E ela então olha para mim e diz: se o senhor não veio aqui para resolver, o senhor veio fazer o quê aqui? Eu não sei se vocês já passaram por esse tipo de situação. E eu fiquei numa aflição tremenda, mas eu disse para ela o seguinte: olha, eu não sei o que posso fazer para a senhora, mas a senhora pode ter certeza que eu não vim aqui para mentir para a senhora. Eu não vou mentir para a senhora. Porque se eu mentir, a senhora vai ter uma satisfação e vai cair outra vez. Vai sofrer dobrado. Porque quando a gente tem uma esperança e ela não é realizada, a gente sofre. É verdade? Quando a gente sonha, né? Sofre. Então eu não vou fazer isso. Eu estou contando essa história para a senhora para dizer o seguinte: eu vou dar uma resposta, a senhora vai ter uma resposta, mas entretanto eu não posso dar agora. Terei boa vontade, eu na verdade já deveria ter perguntado sobre o centro antes, porque são centros regionais, e eu vou procurar saber onde é que está sendo feita essa localização e vou dar uma resposta ao senador Pedro Chaves e transmitirá à senhora. Levo daqui a boa vontade, como um exemplo que eu citei de ajudar a resolver. Mas eu tenho que ter esse compromisso. Eu dizia ainda há pouco que uma das formas que você tem que resgatar a política, que para mim é uma coisa fundamental, é você refazer os laços de confiança com as pessoas que são representadas. Então, a senhora me desculpe pela extensão da resposta, mas a vontade é enorme, mas eu tenho a responsabilidade com as decisões e com aquilo que é a palavra, que para mim é muito importante, não minha, mas do ministro do Brasil. Então, a gente tem que ter essa responsabilidade para a política. Eu não digo isso. Mas a senhora vai ter uma resposta. Quanto a isso, a senhora não tem a menor sombra. A segunda das colocações é a respeito exatamente da participação. Da participação da sociedade. É isso? Participação da sociedade. Bom,
Dentro do SUSP está prevista a participação da sociedade, eu estou falando do Sistema Único de Saúde, em todos os níveis, no Conselho Nacional, no Estadual e no Municipal. Então, dentro da nova estrutura que está sendo construída, nós estamos, senador, cuidando exatamente disso. Eu, como eu disse, vou criar essa coordenação nacional voltada para as fronteiras, mas acho que a gente precisa de ter mais. E uma ideia que, de certa forma, me vem é talvez a gente voltar aqui, convidando os demais estados, sobre, inclusive, a sua auspiciosa liderança do Mansur e todos os mais que estão aqui, e trazermos para a discussão aquilo que a gente pode, digamos assim, convocar, convergir, chamar, inclusive, para vir aqui o gabinete político, o gabinete institucional, o general Edicói, para vir para cá, e, recentemente, uma presença também. Vamos convidar o comandante militar do Centro-Oeste, que esteja conosco aqui, o general Freitas, que eu conheço, e acho que com a participação e com a discussão nós temos que fazer. Trazer demais estados para vir aqui. Tem gente que diz, ah, mas só discutir, só falar, não resolve. É verdade, não resolve. Mas discutir e falar é também procurar o mundo. Os portugueses têm um ditado que diz o seguinte, invento algum ajuda quem não tem porto. Então eu preciso construir um porto. É preciso saber aonde chegar para poder dirigir efetivamente as ações. Então eu quero dizer a essa senhora que vivenciou, e acho que vivenciará sempre uma dor, que é a perda de um filho, e quem é pai sabe o que é que isso, mesmo não tendo vivido o que isso possa representar. Eu quero dizer à senhora que, sim, nós temos uma participação em todos os níveis, mas eu acho que nós precisamos, com muita franqueza, fazer mais no que diz respeito às fronteiras. E a nossa disposição é utilizar esse período que nós temos aí pela frente para poder implementar isso. E nós vamos voltar aqui. E vamos, enfim, convocar as outras autoridades, inclusive os outros estados, o Congresso, o Parlamento, para virem para cá e a gente travar uma discussão sobre como avançar nessa questão. Eu só queria, ao finalizar, me despedir, dizer o seguinte, duas coisas para finalizar. Primeiro, nunca se esqueçam que esse problema não se resolve só dentro do espaço nacional no Brasil. Nunca, nunca se esqueçam disso. Nunca. Os Estados Unidos, a superpotência, a única coisa que nós temos superpotência, tem problemas de fronteira com o México, não vou entrar no México, gasta anualmente alguma coisa em torno de 20 bilhões de dólares, 15 bilhões de dólares, há uma previsão com a qual é difícil concordar na construção do mundo, seja o que for, mas os problemas eles têm 3 mil quilômetros de fronteira com o México, 3 mil, nós temos 17 mil e temos 10 países que são fronteiriços. Então é preciso também ter noção do desafio que isso efetivamente representa. Então a primeira observação é, nós não vamos resolver isso só aqui. O que é que eu quero dizer com isso? É que nós temos que ter parcerias. Nós temos que ter parcerias com os países que são membros. Porque se você olhar só para cá, você vê uma realidade. Mais de cima, por assim dizer, mais alto, você vai ver que é uma integração entre mercados. Que é uma questão de crime, mas é também uma questão econômica, não tenho dúvida disso, e é também uma questão de desenvolvimento. De desenvolvimento. Então é preciso pensar integradamente essas questões. Se nós focarmos apenas um lado, que é o nosso, e não olharmos o conjunto, não tem saída por aí. Pode melhorar, tem muito que melhorar, qualquer ação ajuda a melhorar. Mas é preciso pensar de uma forma integrada e não pensar apenas exclusivamente, embora seja importantíssimo, decisivo, a questão da segurança. É preciso olhar também a questão do desenvolvimento da fronteira. É isso que eu tinha a dizer. Muitíssimo obrigado. Até uma próxima.
Senhoras e senhores, agradecemos a participação de todos que nos prestigiaram nesta manhã. Em nome dos realizadores deste fórum, damos por encerrado este evento. Tenham todos um ótimo dia e o nosso muito obrigado.